Voltamos com mais um bloco do nosso Momento Esportivo. Olha, nós estamos batendo papo com o Júnior Borges. Nós vamos dar uma pausa no nosso bate-papo para conferir o café da manhã que foi oferecido pelo secretário municipal de esportes, Igor Dias, oferecido para a imprensa. E foi o lançamento da corrida aniversário de Montes Claros, que será dia 2, e também a Copa Minas Brasil de futebol e a primeira Copa MCTC de futsal, que será realizada, Copa Escolar, realizada aqui em Montes Claros. Vamos lá conferir como é que foi a entrevista lá. Conferir comigo. Bem, nós temos a Corrida Zé Nardel, dia 2 de julho, domingo, aqui na Praça de Jatobás, onde teremos três categorias, né? A categoria escolar de 14 a 17 anos, a categoria portador de necessidades especiais, né? Acima dos 18 anos, e a categoria geral, que vai dos 18 anos, seguindo rampas de 10 em 10 anos, até acima de 60 anos, certo? E vai ser uma festa muito bonita esse ano. Tem premiação em dinheiro também não, né? Esse ano não temos a premiação em dinheiro, temos as medalhas e os troféus, assim como foi pedido pela Federação Mineira, que inclusive é parceira da gente aqui no evento. Bem, e vamos realizar também a Copa Escolar, né, de Futsal MCTC para alunos do 6º ao 9º ano. Essa Copa deverá ocorrer durante uns 4, 5 meses, tendo o módulo municipal, somente as escolas municipais, depois outro módulo estadual e outro módulo das escolas particulares. E o quarto módulo será a disputa entre os campeões desses três módulos. Isso aí é um propósito do nosso secretário Igor Dias, de Ezequiel, nosso presidente da Praça Esportes, em fazer essa Copa Escolar no Montes Claros Tênis Clube, sem custo para as escolas, para movimentar toda a comunidade escolar que participa do Gengue, mas que agora estão parados, porque quem classificou continua nas fases regional, estadual, né? E quem não classificou não tem nenhuma atividade posterior. Então, foi solicitado para a gente que fizesse esse projeto. São a participação das escolas municipais, estaduais e privadas da cidade. Nós faremos em agosto, setembro, outubro e em novembro nós faremos a Copa dos Campeões da modalidade, pegando todos os vencedores, né, primeiro e segundo lugar, das etapas anteriores. Isso nós vamos fazer a princípio apenas no módulo 1, né, porque é um estudo piloto e posteriormente a gente quer alavancar com o módulo 2 também e também fazer outras modalidades, basquete, handebol e o próprio voleibol. Então, cada mês é uma etapa. Cada mês é uma etapa, né? Nós vamos ter as inscrições agora de 1º a 30 de junho e vamos fazer a abertura no dia 14 de agosto, a abertura geral. Para a escola municipal ou estadual? Não, aí vão ser a abertura geral e depois em agosto, no final de agosto, nós fazemos a fase municipal, em setembro nós fazemos a fase estadual, em outubro nós fazemos a fase das escolas particulares e em novembro nós vamos fazer a Copa dos Campeões, que são os dois primeiros classificados de cada etapa. A inscrição feita onde? As inscrições são feitas no Montes Claros Tênis Clube, gratuito, é só pegar lá, passar lá e pegar o cartaz e a ficha de inscrição. Cada equipe pode inscrever até 14 atletas, né, dentro da modalidade futsal, nessas categorias do módulo 1. Parabéns, viu, secretário? Boa iniciativa. Aí, Júnior, futsal de Montes Claros, tá todo mundo reclamando que estava ausente das competições, né? Depois acabou aquelas copas que tinha em rádio, TV, Montes Claros, aquela coisa toda, e todo mundo reclamando. Agora nós até temos uma ideia para o secretário na época, que foi bacana, porque quem disputa o Gengue, que é o Jogo Escolar de Minas Gerais, ela subiu 11, sub 12 e sub 17, né? 12 é 14 e 15 é 17. Quem desclassifica só joga o ano que vem. Não tem mais para jogar. Não tem mais evento nenhum. Fica então agora vai ter torneio o ano inteiro. O Gezinho explicou aí, o secretário também. Ele vai começar a escola pública, joga municipal, estadual, só estadual. E depois só particular entre elas. Aí, no final do ano, tem a Copa dos Campeões com todas as categorias. Bacana, né? Bacana, boa iniciativa, né? Como fomenta o futsal nas escolas. Mas ainda acho que ainda é necessário mais eventos ainda nessa área esportiva ainda, sim, né? Principalmente sim. No futsal. O Montes Claros tem... É verdade. Ele tem prometido que vai fazer isso com todas as modalidades coletivas, né? Começou com o futsal, vai vir um basquete, vai vir um handball. Porque o futsal você ainda tem campeonato aqui, torneio de verão de porquinho, vem a Copa Liga de Futsal agora que voltou. Mas uma boa iniciativa do Herbert Charlie, né? Uma boa iniciativa do Herbert Charlie, que tomou essa iniciativa aí para promover esse evento e...
Tá sendo um sucesso esse sucesso. É, tá bacana. Teve mais uma rodada no final de semana e foi muito legal, né? O Jax sumiu a posição da tabela, né? Tava MCTC na última rodada que nós fomos lá e agora tá o Jax Futsal e tá aí, bacana aí. Tá tudo acompanhado. E essa troca de liderança aí nessas últimas três rodadas aí mudou, né? Mudou. Prova que não tem nenhum favorito disparado. Antigamente, quando entrava MCTC, todo mundo tremia, né? Isso. Como o futsal, o Gezinho tá voltando agora, tem um trabalho de Tissa, Bezerra, Zé Leite tá voltando, mas é uma coisa bacana. O secretário também falou da Copa Minas Brasil, que agora vai ser organizado pela Secretaria Municipal de Futebol. Aí você tá nessa, né? Essa aí a gente já joga, né? Todos os anos. Já foi campeão dela, né? Já fui várias vezes, acho que, se não me engano, acho que foi 9 títulos já em cima da Copa Minas Brasil. Mas é o rei, é tudo aí, né? Mas assim, participei de todas as edições, né, da competição. É uma competição que fomenta bem o futebol de campo aí. Acho que precisa mais dessas iniciativas aí para que a cidade tenha destaques. Eu acho que é uma sugestão, viu, secretário? Que faça com. Vai ser feito na Copa de Futsal. No final da Minas Brasil, forma uma seleção. Aí a seleção joga contra o time campeão. Como o futsal vai ter agora, não que vai ser contra o time campeão. Mas a Copa dos Campeões de Futsal pode ser a Copa, o campeão contra a seleção da Minas Brasil. O que você acha? Isso, justamente, né? Promover ideias assim que destaque os garotos que jogam a competição. Né? Quem sabe aí traz um observador de um clube da capital. Sim, né? Bacana. E vem pra olhar os meninos. Craque tem demais, né, Júnior? É, a cidade tem bastante potencial para isso. Tá certo, nós estamos batendo papo com o Júnior Borges, coordenador técnico da equipe do FUNORTE, que está aí disputando o campeonato sub-15, está em terceiro lugar, e é a sensação, vai classificar. E o sub-17 está aí, está difícil. Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta para continuar o papo com ele.